Atenção, ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para amanhã em Intercine. Laços de Família Internacional, o melhor presente para o Natal. É Som Livre. Fim de ano especial na RDS-TV. O Ano do Esporte. Uma retrospectiva com os destaques do esporte gaúcho em 2000. Ronaldinho endiabrado! Diariamente no Globo Esporte. O Ano do Esporte. Onde é que a gente vai? Quem é você? Sou sua consciência, garoto. Ah, sei. Eu vou chamar a polícia. Não, peraí. Eu sou o treinador. Eu trouxe o furgão pra cá. Quem é você? Por acaso vai dar uma voltinha? Eu que devia chamar a polícia. Você é o bom? Jesus Morales. Eu sou voluntário aqui na casa. Quero suco de laranja. Obrigado. De nada. Bruce, escuta. Você precisa parar de usar maciante. Suas roupas têm cheiro de mulher. Aliás, sua namorada é muito atraente. Namorada? Hum? Quer dizer, a Lois? Uhum. Ela não é minha namorada. Vou falar nisso, a minha futura namorada. Essa sim é uma gaga. Vamos nessa, gente? Vamos! Eu vou embora em seis. Ele estará lá em seis. Tchau, tchau. Não comam demais. O que tem para o jantar, hein? O filme escolhido pela maioria foi Avalanche. Amanhã você vai ver uma família que sobreviveu a uma tragédia, mas acabou caindo nas mãos de um perigoso bandido. Avalanche. Amanhã em Intercine. Ministério da Saúde adverte. Crianças começam a fumar ao verem os adultos fumando. Bola Mar 2001, o maior campeonato de futebol de areia do estado. As inscrições para as categorias adulto e master encerram nesta quinta, dia 21. Corra e inscreva sua equipe. Promoção RDS Esporte 10 anos. Fim de ano na Globo. Dia 31, as ruas de São Paulo vão se transformar no palco da mais tradicional festa do atletismo brasileiro, Corrida de São Silvestre. Não, olha, não é problema meu se ele não vem. Não. Ellen. E por que não pode chamar outro assistente?
Não, não, não posso ligar para ela e cancelar. Ellen, Ellen, eu tenho sido muito camarada ultimamente, mas a não ser que aquele cara esteja de volta em meia hora, eu vou te ligar e você vai vir para cá porque eu vou embora. Até logo. Pela maioria foi Avalanche. Amanhã você vai ver uma família que sobreviveu a uma tragédia, mas acabou caindo nas mãos de um perigoso bandido. Avalanche. Amanhã em Intercine. A pessoa tem tanta coisa na cabeça que acaba esquecendo o que aprendeu. Mas tudo bem, é para isso que nós estamos aqui, relembrando. Qual o principal equipamento de segurança de um veículo? Vou dar uma dica. É obrigatório. Outra pista, conjugando o verbo sentir na primeira pessoa do singular. Eu... sinto! Isso! Lembrou agora? Hã? Esse cinto é com C, mas essa já é outra aula. Educação no Trânsito. Mostre que você aprendeu essa lição. Ministério da Educação, Governo Federal, trabalhando em todo o Brasil. Fim de ano na Globo. Show da Virada. Com essas feras no palco, a sua noite de Réveillon não vai passar em branco. Dia 31, Show da Virada. Nessa eu me dei mal. Eu esperava que a audiência fosse mais demorada. Para mim, eles sabiam o que queriam fazer. 18 meses, muito tempo para você ficar sem a sua licença. É, sim. Mas sabe de uma coisa? Foi merecido. Eu te ligo depois, eu preciso ir até o ginásio. Ellen, por que não me contou que o Spike estava bem? Você está no vestiário feminino. Eu chequei meus recados várias vezes de manhã e eu venho aqui falar com você sobre esse outro assunto e o Sr. Boots menciona casualmente que eles acharam o Spike na marina. É, ele estava procurando o barco onde mora. Eu não moro num barco. Mas ele pensou que morasse e eu ia ligar quando terminasse aqui. Bom, você está no vestiário feminino. Por que ele iria me procurar num barco? Sei lá, de alguma maneira ele se comunicou com a mãe dele assim que chegou em casa às 5 horas da manhã, tocando a própria campainha. Intercine. Oferecimento Campari. Só ele é assim. A gente se vê por aqui.